Olá, bem-vindos ao Giro Militar, o canal que traz todas as notícias e curiosidades do mundo militar para você. Inscreva-se, deixe o seu like e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Sétimo país mais próximo da Antártica, o Brasil sofre influência direta dos fenômenos naturais que ocorrem naquela região. O continente tem papel essencial nos sistemas naturais globais e regionais, controlando as circulações atmosféricas e oceânicas e influenciando o clima e condições de vida no globo, com destaque para o hemisfério sul. Por isso, é fundamental para o Brasil estudar a região Antártica, origem de fenômenos naturais que atingem o território brasileiro. As circunstâncias, além de motivações estratégicas de ordem geopolítica e econômica, foram fatores determinantes para que o país aderisse ao Tratado da Antártica em 1975 e o Programa Antártico Brasileiro em 1982. A Marinha do Brasil é responsável pela logística do programa e vem desde o início apoiando as pesquisas na Estação Antártica Comandante Ferraz, nos navios e nos acampamentos, fornecendo treinamento, vestimentas especiais, alimentação, segurança, equipamentos de comunicações e transporte. Para dar forte apoio a esse importante programa, em 2019 foi assinado o contrato de aquisição de 3 novos helicópteros modelo UH-17 para substituir os esquilos biturbina do 1º Esquadrão de Helicópteros de Emprego Geral. Duas das primeiras aeronaves já foram entregues e já estão na Antártica. O 1º Esquadrão de Helicópteros de Emprego Geral realizou no dia 25 de novembro o primeiro voo com as recém-adquiridas aeronaves UH-17 no continente antártico. Os Águia 7090 e 7091, orgânicos do navio polar Almirante Maximiano, foram lançados para permitir a ambientação dos tripulantes ao voo em regiões de clima frio, realizar reconhecimento dos pontos de interesse nas proximidades da Estação Antártica Comandante Ferraz e qualificação e requalificação de pouso a bordo com o navio de apoio oceanográfico Ari Rangel. Após cumprir intenso período de adestramentos teóricos e práticos envolvendo a operação e a manutenção do novo modelo de aeronave, os militares componentes do destacamento aéreo embarcado da 39ª Operação Antártica puderam executar na prática tudo o que treinaram durante a fase inicial de transição para este novo meio. As aeronaves 7090 e 7091 são as duas primeiras de um total de 3 aeronaves UH-17, com o objetivo de cooperar e ampliar a capacidade das operações aéreas embarcadas em proveito do Programa Antártico Brasileiro, apoiando inclusive projetos científicos. O recebimento da terceira unidade está previsto para ocorrer até o início do próximo ano. Se gostou do vídeo, deixe o seu like, ele é muito importante para o crescimento do canal. Inscreva-se e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. E vida longa ao Giro Militar!